E aí, rapaziada, tudo bom? Só passei para avisar aqui antes desse vídeo que o segundo canal foi finalmente lançado. Postamos um vídeo lá, deve ter uma programaçãozinha bonitinha de alguns vídeos que a gente já gravou para sair lá também. Então, se você quiser conhecer um conteúdo diferente do que eu crio nesse canal, vou deixar aí o link aqui embaixo. Assistam lá e se inscrevam, já é? Valeu, falou! Descubra o tamanho real do pênis. A medida peniana é de 13 a 24 centímetros. Já o tamanho médio, blá blá blá. Ó, aprenda a medir o tamanho e a circunferência. Como é que você mede a circunferência do seu pinto? Meça o pinto sempre com fita métrica. Por cima até a pontinha. Cara, medição correta. Caralho, eu tô chorando, na moral. Isso é uma live de família ou um cabaré? Se for um cabaré, eu fico. É um cabaré, né, obviamente. Ah, não, velho. De novo essa matchup? Cara, vai medir aí, na moral. Essa merda de... Ah, mano. Ah, meu Deus. Ah, não, velho. Essa matchup é muito ruim, velho. Ah, foda-se. Já tô no foda. Tô... Ai, caralho. Que raiva, velho. Por que o meu time tem que ter sempre esses bonecos podres, mano? As coisas que acontecem comigo dentro desse game aqui estão me afetando já na minha vida, velho. Na moral, mano, não aguento mais ser D1, velho. Eu acho que se for o meu destino ficar D1, eu acho que é hora de procurar outro jogo, mano. Sério mesmo. Morri de novo. Vou ficar na minha jungle, vou farmar, não... Mano, onde eu ver a Rek'Sai eu só saio. E é isso, foda-se. Meu jogo é só, mano, farmar level 6, velho. Jogar esse aí, mano. É eu e o Yasuo, Yasuo e eu, e vambora. Só vai, eles sabem que eu tô aqui, velho. Aí fodeu, né, família? Ele mata. Meu Deus do céu, velho. A animação. O Riven cancelou do cara ali. O cara cancelou o dash do cara. Cancelou o Q do cara. Cancelou tudo. Mano, o jogo na jungle hoje em dia é muito isso. É tipo, você. O cara vai, ele ganka uma lane, mata a mesma lane 15 vezes e aí depois ele sai pro resto do jogo, tá ligado? Tipo, por isso que Kha'Zix é tão forte.
Pra ganhar esse jogo aqui, infelizmente, eu preciso do instinto superior do Jovirone Mode. Eu preciso que o Deus Jovirone me abençoe pra eu poder jogar esse game. Não consigo, mano, vocês ganham. Não, Yasuo. Meu Deus. Aqui esse flash, campeão. Mas... ó, você vê que eu tô 0-4-5, o cara tá 6-1-3 e eu tenho, tipo, quase o CS do meu AD Carry, né? Eu tenho mais CS do que o meu AD Carry, na verdade. Isso é o instinto superior Jovirone. Jovirone, velho. Jovirone me abençoou, mano. O instinto Jovirone flui em minhas veias nesse momento. Não roube o Aronga do seu jungle. Os caras deram engage no Lee Sin, estão na brisa. Eles não querem fazer isso. Eles querem virar, velho. Deixa isso. Forçou o TP do top laner dele. Boa. Caralho, que jogo frenético, mano. Jovirone is my master, velho. Mano, nosso time. Karma, Lee Sin, Lulu e um Yasuo fidado. Impossível dos caras ganharem, velho. Jovirone Superior Style, foda-se. Jovirone é a lei.